E aí, galerinha, tudo bem? Mais uma vez, o Maravilhosamente está no ar. E no vídeo de hoje, trouxe uma brincadeira pra fazer com a MK. E o nome dessa brincadeira vai ser Quem Conhece Mais. Ou seja, cada um de nós escolheu 5 perguntas relacionadas ao outro. E nós vamos ter que fazer essa brincadeira aqui. Quem errar, vai pagar uns castigos. Certo, amor? Certo, rapaziada, vou mostrar que eu conheço mais ela do que ela me conhece. Vou ganhar, vou ganhar. Você esqueceu de contar o detalhe que você é ruim de memória, né, mano? Minha memória é boa igual a do elefante. Minha memória é igual a do elefante, eu lembro de tudo. Lembra? Pode mandar. Então tá bom, então tá bom. Vou mostrar pra vocês aqui qual vai ser o castigo pra quem errar. Sem contar que tem um castigo maravilhoso que eu vou gostar, que é torta na cara. Vocês estão vendo que ela tá toda maquiada aí, toda bonitinha, pá, que não sei o quê. Então vai ser o... Apesar que tem o da pimenta também, que eu... Mostra aí como que é. Ó, a gente escolheu aqui então vinagre. Vinagre, eu nunca tinha visto esse vinagre aqui e tal. Mas vinagre de vinho tinto, tá, amor. Água com sal. Vinho com sal vai ser suave. É, vai ser suave, né, amor? É, 51 e velho barreiro ali, que a gente não sabe nem mais distinguir quem é quem. Meu. Pimenta, que eu não sei pra quem escolheu esse prato. Essa pimenta aqui veio direto das profundezas. É comeu e... Eu não sei, mano. É comeu e desmaiou. É isso. É comeu e assim, ó. O Moisés inventou essa palhaçada da pimenta e inventou esse negócio de torta na cara. E eu acabei de fazer meu cabelo e fiz a maquiagem. Aí ele tá com essa palhaçada. Só que ele vai errar as minhas perguntas. Vai levar a torta na cara. E eu vou fazer ele comer e... Nossa, ele tá ferrado comigo. Sério, tá preparado? Vem, pode vir. Rápido, pode vir aquela tortinha na cara com barbeador aqui, ó. Barbeador não, né? Negócio de barbear. Espuma de barbear, mano. Então tá bom, pessoal. Vem com a gente que você vai acompanhar essa brincadeira, mas ele vai perder porque ele é ruim de memória e eu sou muito ruim de memória. Bem. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go out of this world. Então vamos lá, primeira pergunta, pergunta número 1. Vamos ver se você me conhece mesmo. Tá? Moisés, amor da minha vida, qual é o nome do meu falecido pai? Não, você tem 5 segundos. Não, aí não, vida. Aí não, amor. Não, sério. Aí não, essa pergunta não, vida. Você falou que não ia falar o nome de ninguém, sério. Você não sabe o nome do meu pai, velho? Ah, não, essa não, vida. É a pergunta que eu fiz. Saber. Então, era pra você saber. Todas essas perguntas eram pra você saber. Como você não sabe, amor? Quando eu recebi a notícia que meu pai faleceu, eu tava com você. Qual o nome do meu pai? Eu não sou bom com o nome, velho. Então você vai perder todas. Calma, calma. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer você comer a pimenta. Não. Você vai comer não, a pimenta aí, e você vai ficar com os anos, ó. Para. Não, vida, vamos começar de novo. Começar de novo por quê? Porque não é do seu pai, não, vida. Então você, vida, já tá errado já. Qual é a graça da brincadeira, então? Demais. Errou! Nossa, velho, isso é muito ruim. Perdeu, vai. Você vai, eu vou... Você tem certeza que essa era a hora? Eu falei pra você. Moisés, Luiz, quem perde... Luiz, não é Luiz, que é Luiz. Nossa, velho. Tá, eu vou fazer você comer a pimenta. Vai comer a pimenta, não sabe o nome do seu sogro. Vai comer a pimenta. Cláudio. Não é Cláudio. Não adianta, você já errou, vida. Você já falou o nome primeiro errado. Vai, come a pimenta. Come a pimenta. Tá bom, eu vou comer, qual é o nome? Tá, eu vou falar pra você. Ele já perdeu, ele já vai pagar o castigo. E vocês aqui é um problema de memória mesmo, porque se eu falar a primeira letra do nome do meu pai, ele vai saber o nome. Fala a primeira letra. R. Reinaldo. Nossa, moça. Ricardo. Ronaldo. Nossa, o último, você lembra, velho? Caramba. Que vergonha, Moisés, que vergonha. Tá bom. Ah, é sobre mim, meu pai. Se você não souber o nome do meu pai, eu sei o nome do seu pai. Tá bom. Já põe a pimenta. A água tá ali atrás. Já fica da esquerda. Ai, que delícia. Come, bebê. Pimenta essa água, não, vida? Quanto tempo tá lá? Não sei, você que inventou a de pimenta. Vai comer o que tem. Gostosinha, ó. Tchutchuquinha. Vamos. Meu Deus, já errei.
já arregou no primeiro desafio. Tá vendo? Eu falei pra não colocar pimenta. Legal, bebê, legal. Comi a pimentinha. Ruim, ruim. Acho que deve estar até vencida essa pimenta aí. Pelo amor de Deus. Certo, agora é a minha pergunta, bebê. Não, é minha, é uma pergunta de cada. É uma de cada? Ótimo. Ah, tá. Eu pensei que eu já ia fazer assim. Ah, já. Não, uma de cada, bebê. Tá. Vamos lá. Qual a sua pergunta? Bebezinha, eu tenho somente um boné na minha vida. Qual que é a marca do meu boné? O nome sempre tá na frente dele. Mandei bem, pessoal. Mandei bem. Glory Sport. What? Como? Como é alguma coisa com final esporte. Eu sei isso. Eu sei que é isso. Torta na cara. Torta na cara. Você vai fazer torta na cara e eu vou ficar com o vídeo inteiro com a torta na cara. Se eu fiz o começo a mais, esse negócio ruim. Meu bonezinho não é esporte, não sei o que. Ele é? Motorsport. Mas é BMW. Errou, BMW, eu fico com esse boné sempre, então já errou, já errou. É o seguinte, mãe. Vamos ver se isso aqui funciona mesmo. Não, calma, pera, eu vou, não, pera, eu vou nada, bebê. Cabelo. Ah, mas eu vou passar no seu cabelo, vou passar. Sou ruim. Calma, gente. Eu sou ruim, galera, eu sou ruim. Você quer estragar a brincadeira, então? Você quer estragar a brincadeira? Eu sou ruim. Você quer estragar a brincadeira? Vem com nós. Não, se você quer estragar a brincadeira, então a gente vai estragar a brincadeira. Por que não tá funcionando? Ih, galera, não tá funcionando. Por que não tá funcionando? Vou saber, o negócio é seu. Meu Deus. Sem torta na cara. Que merda. Não, você deu certo. Meteu. A gente também nem tinha os pratinhos, então vamos pro outro. Ah. Eu comi pimentinha, ela vai experimentar o gosto da pimenta. E não é engolir. É morder, mastigar, sentir ela nos dentes, descendo, escorrendo, aquele. Você já jogou a pimenta fora? Aquele néctar. Vai. Você jogou a pimenta fora? Vai, dá água aqui, já deixa a água preparando. Vou pegar mais magrinha, né? Vai. Delícia. Olha, ó, que delícia. Ah, ela é forte. Gostou? Não dá um rio assim, não. Fica aqui então, ô, fica aqui então. Você nem mastigou. Caralho, galera, tá vendo? Ela gostou da pimenta, né? Ela gostou, curtiu. É isso, sabia que ela ia gostar. Vamos, bebê. Vem com a próxima, vem. Vem com o pai. Em que ano eu me formei técnica em nutrição? Técnica em nutrição? O ano? Técnica em nutrição. Mas tá em 2020? Você se formou em 2019. Errou. Eu como me formei assim? Em 2018, Moisés. 2019 inteiro eu trabalhei como técnica, eu me formei em 2018. Você vai tomar sabe o quê? Pinga agora, só pra você se lascar. Ah! Você sabe que tem muita pinga, né? Não, é só um golinho, né? Você não precisa tomar tudo. É pra você dar um gole. Não pode sentir o cheiro. É ruim demais. Qual o jogo que eu vivo jogando no celular? O nome dele. Meu amigo, já vai, eu vou falar. Vai, mas errou já era, não tem problema, tá. Não. Você vai ter que falar o nome do jogo. Tá. Você não sabe. Batalha Royale. Eu acertei! Clash Royale! Quest Royale, é o jogo que eu jogo no celular, que eu vivo jogando, fiquei no meu saco aqui, é Quest Royale, meu Deus. Quest, eu ia falar Royale. Crash Royale, mas eu fiquei, mano, é Batalha Legal, Royale. É Batalha Royale. Então é o seguinte. Não acredito, ninguém vai jogar porra nenhuma aqui. Toma esse copinho aqui, gotoso. Eu quero ver, eu quero ver. Não é só um bico, não é só o bico, você tem que engolir um negocinho. Morreu? Nossa, que bafo, mano. Meu Deus. Qual o nome da minha melhor amiga no trabalho? No trabalho? Thalita! Vem, moleque! Acertei uma! Thalitinha, acertei, hein? Acertei, né, bebê? Acertou, Thalita, acertei. Sou um monstro. Nossa, mas
Mano, você pensou muito, hein? Você pensou muito. 1-0, 1-0. Ah. Lembrei. É, tá vendo? Você fala que sou ruim de memória, lembrei. Vai, vai. Qual mês eu entrei no meu trabalho? Novembro. Eu lembro, filho. Eu lembro, foi novembro. E se eu não me engano, foi dia 2 de novembro. Tá? Acertei. Então, como eu acertei, agora eu vou fazer a minha pergunta. Eu espero que você... 1-1, lembrando que cada um fez 3 perguntas. 1-1 aí, hein? Qual o ano do meu carro? O ano do seu carro? É. Errou. Não, é 2012. Errou. Puta, é o ano da minha... Não, eu sabia. Eu ia falar 2012, velho. É o ano da sua moto, eu ia falar 2012. Amor, feio, eu quero, mas feio. Não, brincar desse feio, jogo. Feio. Ó, quer comer a pimenta de novo? Não. Que pimenta que você tomou aqui, mulher? Eu nem sim, lembro. Eu tomei essa aqui. Tomei essa aqui, né? Tá, eu vou ser de boa com você. Vou te dar água com sal, vai. Obrigado. Eu tô sendo boazinha. Cada um só tem mais uma pergunta. O que foi? Ai, vai. Ai, ó. Nossa, água com sal, você não aguentou, meu. Eu coloquei muito sal porque eu pensei que era só você que ia tomar. Ah, que lindinho, né? Então, só porque eu ia tomar, você encheu de sal o negócio. Eu uso um relógio, o único relógio que eu tenho na minha vida. Não sei. Não, eu só tenho um relógio na minha vida, eu não gosto de usar relógio, mas só tenho um na minha vida. Quando eu uso, é só ele. Tinha que ter alternativa. Entendeu? Agora é o seguinte, quem me deu esse relógio? Quem te deu? Eu nem sabia que tinha alguém te dado. Alguém te deu aquele relógio? É o relógio escuro, não é? É. Vou melhorar a pergunta. Não, amor, alguém te deu? Nossa, então... Eu vou melhorar a pergunta. Como Mas se eu melhorar a pergunta? Como que melhora uma pergunta? De quem era aquele relógio? Do Zé Coléu. Você comprou do Zé Coléu. Ele não te deu, mas é, você comprou dele, né? Quem te... era aquele relógio? Do Zé Coléu? Não. Mas já errei. É, já errou. Já errei, era do seu pai. É! Seu pai não te deu, mas é, você surrupiou. De quem era aquele relógio? De quem era? Então, mas, é. Meu pai me deu, ele queria me dar e ele me deu. Show. Bebezinha, você vai tomar uma aguinha de sal pra você experimentar. Vai dar uma experimentada. Você fez mancada com essa água. Não, não tá tão não, vida. É que eu sou então, fresco. Então por que você foi? Eu vou ter que engolir. É que eu sou fresco. Nossa! Sabe, não, você encheu de sal nessa água, meu. Nossa, é pior que a água do mar. É pior que é isso que eu ia falar, água do mar. Qual é o nome do bairro que eu trabalho? Muito ruim, Isaías, muito ruim. Você pergunta coisa de roupa, de marca, de... Tipo, entendeu? Qual é o bairro que eu trabalho? Todo errado. Não bairro, sabe? Mano. Paulista. Paulista? Trabalho na Paulista, nossa. Super trabalho na Paulista. Já errou. Santana, já... trabalho em Santana, vida. Você já errou, amor, já errou. Onde você trabalha, amor? Tatuapé. Puta, é verdade. Nossa, agora eu sou mesmo. Ah, fica do ladinho, ó. Não sei a gente parar o vídeo por aqui. Não, você vai pagar a última prenda. Eu tomei água com sal, você é louco? Deixa eu fazer mais a cachaça aqui, ruim do peste. Não, acho que eu vou mandar tomar o vinagre. Faz toma o vinagre. Ai, toma só um pouco, né, amor? Se eu morrer, já sabe quem foi. Misturou tudo aqui, ó. Pimenta, cachaça, água com sal e agora um vinagre. Não, água com sal você jogou fora, você não tomou, então não vale. Um gole, né? Vai se matar esse vinagre. Engole. Ah! Dá água. Nossa, meu Deus. É melhor você gritar. Bom, né, amor? Nossa, acho que é melhor que a pinga, véi. Você sobreviveu ao desafio? Mas a gente é muito ruim, a gente não conhece nada de ninguém. Mano, que isso, amor? Vai no banheiro?
galerinha, esse foi o vídeo do Maravilhosamente. Eu espero que vocês tenham gostado. E não se esqueçam do primordial de todo o canal, tá? Se inscreve aqui no Maravilhosamente, dá o like nesse vídeo se você gostou, comenta aqui se você curtiu as perguntas, se você não gostou, o que a gente deveria ter perguntado. Eu realmente não sabia essa resposta que ele perguntou. Meu, ele perguntou a marca do boné, cara. Que, tipo, não é um boné que, nossa, chamou muita atenção, então vou ficar olhando pra marca do boné. Não. É, então, enfim, não acertei algumas coisinhas dele. E ele também não acertou a minha. 1-1 o placar deste desafio do quem conhece mais. Quem sabe a gente faz uma revanche depois. Então é isso, meus amores, ó. Maravilhosamente. Tchau.